Hello, pessoas, tudo bem com vocês? Eu sou Stanley e este é mais um MV Reaction de Loona, agora com a sua nova membro, Jinsoul. Vamos ver aqui o solo dela. Singing in the Rain. 3, 2, 1. Gente, a última ali, viciei. A última virou minha bias, né? A Kim Lip com Eclipse. Vou deixar aqui pra vocês verem, porque é maravilhoso, apaixonado. Gente, já começou assim. Ah, tem água. Gostei da voz dela também. Gente, eu amo MV que tem cena de dança na água. Que música é essa? Gente, eles estão sambando. Não dizendo que as primeiras meninas apresentadas estavam ruins, mas essas últimas... Olha... Gente... Ai, eu quero logo o debut desse grupo. Amei, amei. Olha. Gente, musicão. Que isso, gente? Ela virou peixe? Adorei, gente. Adorei a música. Já tô... Nossa, ficou muito, muito bom. Esse efeito glitch que tá todo mundo usando, usaram muito bem aqui. Muito bem. Você acha que o MV já mostrou muita coisa foda, vai aparecer ela numa olhada dançando. Com roupa escolar, que eu acho fantástico. Já acabou? Ai, meu Deus, tem mais. Mano, muito bom. Chocado. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like pra me ajudar. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Estamos chegando a quase 2000. E até amanhã, até às 7 da noite. Ok? Beijos. Tchau. Nossa, que beijo estranho que eu dei, né? Foi um barulho meio estranho.